Ali na G Barbosa, no atacarejo. Buscar a coroa. Essa missão aí. Lembrando que a gente já está em setembro. A vida está passando. A vida tá passando, gente. Se você tiver um sonho, corra o mais rápido possível. E não deixe pra depois. Porque o tempo passa, a gente fica velho. Indo pro trabalho de moto, ouvindo música no meu celular. Tô passando uma lombada, o celular saiu voando. O celular não tem nenhum meio de comprar. Caiu no chão. Só fez arranhar a película. Minha sorte que eu caí de frente, ficou arrastando no chão de frente. Foi de fundo. Senão a câmera ia danificar tudo.
nessa avenida está assim, ó. Segura a casa. Thank you.
cidade. Tem suas mil aqui.
problema aqui é pra achar lugar pra estacionar. Valeu, galera.